né, do nosso parque aquático. Ontem estava tudo limpinho para reabrir amanhã, não é? Mas pelo jeito, só Deus. Vamos esperar, né? Para ver o que nós vamos fazer. Né? Aí vem pelo lado, do outro lado, já pegando as barracas lá. Hoje tô bom com aqui. Gente, é o outro tal. Ele é um Montezão. A situação. Eu vou ver se gata, vou pra casa dele em casa. Olha aqui. Meu Deus.